Olá amigos, sou Antônio do canal Fazenda Vila das Belezas. Aquela foi um trinca ferro, são os periquitos. Vou mostrar também algumas cabeças de gado. Fica até o final do vídeo que eu vou mostrar outros pássaros. Peço que curta, compartilhe, deixe seu like. Assistam também os canais Canarinho dos Irmãos Gêmeos, Álvaro Birds, Amanda Zilli e o canal Fazenda Lotim.